Londrina é KZ! Yeah.
É isso aí, pessoal. Valeu aí, é uma satisfação de encontrar aí, ó, todos os amigos aí de muitos anos aí, ó, da estrada. Satisfação aí estar fazendo essa festa aí com todo mundo aí, ó. É Marcão, Diego, Fernandão, Serginho, bicho. É muita gente, galera. Ó, o Gilceira, pessoal do Montreiro, o Márcio Hilton, todos velhos aqui juntos, hein? É, rapaziada. Aí, aproveitar a carona aí. Essa música que a gente vai tocar aqui, na verdade, para nós virou uma ironia, porque quando a gente fizemos esse som, a gente saiba de um dia dar um passo à frente no nosso underground. E esse som a gente saiba numa subgeração, na qual ia ser. É isso que a gente vê hoje. Acabou as cartas. O movimento underground acabou virando cena underground. E o Psychodef ainda continua sendo o movimento underground. E o Subgeneration ainda faz parte do nosso set. Subgeneration! I'm not afraid of the dark.
agradecer pro Gustavo aí que tocou com a gente, tempo aí na banda. Esse som foi ele que fez, vamos lá pra ele. Strength and Honor. E aí, Fabiano, tudo bom? Beleza? Aí. Ô, velho, Gustavo. Strength and Honor. Fox. Yoha. Mas o maior presente pro Psychodeck
e pro Serginho Bocão, que é o aniversário dele, a gente vai tocar. A gente voltar a tocar e deu de estilo de gente passar assim como começou. Emociona, Boquinha. E voltou. Yeah.
Aí o Pseco agradece.
agradecer, meu Israel, de coração, todo mundo que vem aí, meu. Tem gente de Cuiabá, de Macorã, de Maringá, de Campo Mourão, cara. Obrigado mesmo. Obrigado por ter fazer essa peça. Mandar um abraço pro Jean, que tá fazendo a organização do evento aí, tá de parabéns, trazendo o Benedito, qualquer um faz isso, né, cara? Tá os manos que estão tocando aí pra vocês. Queria mandar um abraço pessoal aí do Pará, porra, vieram quantos mil quilômetros, mais de 3 mil quilômetros aí, fazer uma sorteira do caralho aí pra gente. Obrigado mesmo, um abraço pra todo mundo e obrigado por que vocês estão comparecendo. Uma salva de palmas aí pra vocês. E eu queria mandar um abraço pra todo mundo aqui da banda também, cara. Depois de 5 anos se contou aí, fizemos umas horas de ensaio aí pra vocês, tá? Cezinha, Cezinha, Cezinha. Grande Maurício.